fizemos uma pergunta que foi: quem disse que a melhor maneira de passar frescura, refrescância, sabor é através de um anúncio de televisão? Porque é que eu não consigo passar isto tudo através de um disco, por exemplo? E, portanto, esse foi o ponto de partida. Porque é que eu tenho que fazer um anúncio e não posso fazer um disco? E, portanto, vamos fazer um disco. E depois de fazermos o disco, chegámos à conclusão que é muito mais fácil passar todo o universo que Bi representa através de música, de artistas, do universo gráfico, do que, curiosamente, em 30 segundos em um anúncio de televisão. Enfim, e a partir daí a coisa foi, e hoje é este monstro que criámos, no fundo. Como é que estes cromos? Põe isto dentro de um MacBook Pro, pá. Impossível.